Bom dia, galera, bom dia. Aqui eu tô no centro de Itanhaém. Aqui em cima aqui, ó, tem uma igreja antiga, bem em cima aqui, tá? Não sei se dá pra me mostrar. A igreja fica aqui em cima aqui. Mas o que eu quero mostrar pra vocês, o que o vento fez, cara. A natureza, né? O que a natureza fez? Eu vou pegar e vou entrar aqui, ó, pra vocês verem uma coisa aqui. Cara, isso aqui não tava desse jeito não, irmão. Só vou subir aqui para vocês entenderem o problema do negócio aqui, da natureza. Quer ver, ó? Aqui é uma rocha, tá vendo, ó? Aqui é uma rocha e aí as plantas tá em cima da rocha. Quer ver só? Aí, ó. É uma rocha aqui, galera, ó. Ó, é uma pedra enorme aqui, ó. A igreja tá apoiada em cima dessa pedra, tá? Lá em cima. No centro de Itanhaém. Essa aqui é a cidade mais velha do estado de São Paulo e do Brasil, né? Mas o que eu tô vindo mostrar pra vocês aqui é o seguinte, que as madeiras da época, né, que a gente fala da época quando Jesus fez isso aqui, ó como que é, é apoiado em cima da pedra de rocha. Tem um pouco de terra, né, mas o resto é tudo rocha. Tem até um caminho aqui que não sei se é de gato ou se é de bicho. Aqui onde passa aqui, ó, o caminhozinho dele aqui, ó. Então o que eu quero falar pra vocês, ó o que aconteceu aqui, galera. Isso eu gosto de mostrar na íntegra, tá? Eu gosto de mostrar na íntegra pra vocês verem que vocês que tem aí, compra casa em ilhas, né? Arriscado isso aqui, tá, gente? Vou subir mais um pouquinho aqui. Aqui uma planta, dando uma florzinha, uma sementinha, né? Mas olha aí, cara. Olha o que aconteceu ali, ó. Arrancou com raiz e tudo, cara. Deixa eu subir devagarinho aqui para me mostrar para vocês, né? Aí, ó, o que aconteceu? Arrancou com raiz e tudo, cara. Não tenho que falar nada, né? Porque as coisas de Deus, as coisas de Deus, né? Aí, ó. Meu Deus do céu. Arrancou com raiz e tudo. E vou falar para vocês, tá em cima de uma rocha. O que eu disse para vocês que tá em cima de uma rocha? Olha a raiz dessa árvore aqui, ó. Ela não tem, como que eu posso falar pra você, profundidade, tá, galera? Ela não tem profundidade a raiz dessas árvores, tá? O que acontece? Elas ficam em cima da rocha. Olha aqui a rocha que eu falei pra vocês, ó. Tá vendo, ó? Pedra, pedra. Ela tava apoiada em cima da pedra. E quer dizer o quê? Que ela não tem... Qualquer vento que dá nela, derruba. Tá bom, galera? Aí, ó. E fica aí uma dica pra vocês aqui atrás, é a igreja católica, da antiga igreja católica de Itanhaém, tá bom? Olha essa árvore aqui, cara. Meu Deus. Dá até dó, né, gente? Aí, ó, que natureza maravilhosa. Mas vai fazer o quê? Que é de Deus, né? Então é isso que eu tô mostrando pra vocês aqui, galerinha. Aí, ó. Eu tô meio rouco aqui, galera. Aí, ó, a árvore caiu, né? Ficou essa cratera aberta aqui, ó. Que ela fazia companhia com aquela lá, ó. Aquela lá, que é essa daqui que eu tô mostrando aqui, ó. Essa aqui, ó. Ela fazia companhia com aquela ali, mas felizmente o vento derrubou, né? É isso aí, galera. Um vídeo, né, mostrando pra vocês o que é o poder da natureza. Aí onde ela caiu aqui, ó. E se tivesse uma casa aqui, ela caía por cima, né? Quebrou esse pé de coqueiro, que eu lembro que esse pé de coqueiro aqui era mal lindo, galera. Esse aqui, ó. Esse que eu tô com a mão aqui, ó. Esse pé de coqueiro que eu vim aqui. E o pé do coqueiro é top demais, igualzinho aquele outro ali, ó. Tá vendo, ó? É, não, é ele mesmo. Ele aqui, ó, que tá caído ali, ó. Quebrou o coqueiro em 3 partes, ó. Você tá doido. Eu que não queria estar numa hora dessa aqui, não. E essa aqui, a prefeitura de Itanhaém, a parte ambiental, tem que ficar também bem esperta com essa árvore aqui, tá? Essa árvore aqui, o dia que der um ventaniu aí, ó, ela pode cair. E se ela estiver muito alta, ela vai atingir a casa do vizinho do outro lado lá, depende do jeito que ela cair, tá bom? Aí, ó, essa daqui, eu tô falando nessa árvore, porque ela já tá caída lá pra avenida, ó. Tá vendo? É umas árvores que tá caindo pra avenida. Pode ser que ela não caia muito longe por causa do quê? Das raízes que vai segurar, né? Mas se não fosse as raízes e ela fosse bem comprida, ela ia pegar lá no vizinho lá, ó, lá embaixo lá, ó. Tá bom? Que Deus abençoe vocês aí. E tamo junto aí, galera. Curte nosso vídeo, dá o like
porque tá indo... Todos os vídeos que eu faço agora, galera, tá indo pro YouTube, tá? Tá indo pro YouTube. E dá uma força pra nós lá, tá bom? Como eu dou uma força pra vocês, não custa nada deixar um likezinho aí pra poder ajudar, compartilhar, se inscrever no canal. Vamos que vamos aí, ó, mostrando o melhor da natureza.